luzes vermelhas acesas e a verde, hein? Problemas com o Jorge Marques. O que que aconteceu com o Jorge Marques, hein? Já acende as luzes vermelhas, vamos pra luz verde, tá aí. Ficou ali Michel Levy, já atravessa o Michel Levy. E olha, olha a saída do Jorge Marques, meu amigo. Já passou passados ali pra cima do Cassiano Zobla. E olha o Jorge Marques, olha o Jorge Marques, já vai batendo ali espelho, vai ralando tinta, vai trocando tinta com o Felipe Val, faz a ultrapassagem, Jorge Marques. Olha ali Jorge Marques, olha o Jorge Marques, bota por fora, e agora, vai ser na frenagem. Vai ser na frenagem. Como é que vai trabalhar aí o Jorge Marques? E agora? Agora sobrou por dentro para Jorge Marques. Que manobra incrível faz o Jorge Marques. Vem aí. Já comemora Jorge. O Jorge Marques. Jorge Marques para levar. Mais líder do que nunca, Jorge Marques, piloto de Mafra. Mafra fazendo a festa aqui no Autódromo Plácido Geisler. É, foi, a gente vinha bem, né, final de semana todo, mas tivemos uma surpresa bem desagradável ali na largada da primeira bateria, que era a pole, e quando larguei, fui colocar a segunda, quebrei a alavanca e saiu na mão. Então, e aí agora saímos de último e fomos vindo para cima. O carro começou a enfrentar muito buraco, umas dificuldades de câmbio, tava um probleminha na terceira, e então eu tava final de reta, eu tava cuidando muito na questão da reduzida, né? Então, mas valeu, parabéns equipe Redcar. É, obrigado meus patrocinadores hoje presente aqui também, lá apoiando, né? Os amigos, a família, enfim, agradecer a todo mundo aí, parabenizar o Automóvel Clube do Mafra aí pela pista excelente que tava esse final de semana todo e o pessoal por acompanhar. Valeu!